no, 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 no. You say take me home, I said Dom Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV, convidados de São Paulo para o mundo, ao vivo todas as terças, das 8 às 9 aqui na TV Cinec. E hoje tem bastante gente para cantar ao vivo, é bom demais, não é? Né, César? É muito bom, não é? Maravilha, daqui a pouquinho o César Andrade vai falar do Cantinho da Roça, né? Hoje o Paulo Nunes não pôde vir, que está trabalhando, mas da próxima vez, não sei quando que ele vai vir, né? Mas ele vai vir, ele que produz o nosso programa. Mas vamos colocar a música na parada, que é muito melhor do que eu estou falando aqui. Vamos trazer ela, Lilia Carvalho. Oi! Oi, oi, oi! Liga o trem. Liguei agora. Ligou? Negócio. Tudo bem, Lilia? Tudo, e você? Que bom prazer estar aqui em recebê-la, né? Aqui novamente. O prazer é meu. Com telefone de contato. É 981-50-6453. Falar com o Roberto. É, aí a gente vai levar. Vai fazer chupa tudo quanto é lugar. Vai levar forró pra todo canto do estado. Então quer dizer que agora você vai cantar a terceira e depois você canta a primeira? É. Então vamos lá. Lilia Carvalho, ao vivo e a cores. Programa Amigos da TV Convidados. Ô, Lilia Carvalho!
Obrigado, gente. Se essa cama quebrar, hein? Se a cama quebrar, nós vai no chão mesmo. Aí sim, aí beleza. Sou da Bahia, meu. Você na Bahia não tem isso, não. É, qualquer lugar é lugar. Cama, né? De madeira com chão de capim. O importante é fazer. Ei, maravilha! Vamos cantar mais uma, Lilia? Vamos cantar lá? A nova música? Vamos cantar? A Dança do Beijo. A Dança do Beijo. Composição. Você gosta de beijo? Eu de vez em quando, né? Eu, apesar que eu já esqueci, né? Já esqueceu, vixe. Olha lá, já esqueci, faz tempo que eu não faço isso. A Dança do Beijo. Gosta do beijo, né? É. Mas é a composição sua? Composição minha. Então vamos lá. Lilia Carvalho, A Dança do Beijo. Ao vivo e a cores. Mas essa é a dança do beijo. Quero ver quem beija mais. Me beija, que beijar é bom demais. Essa é a dança do beijo. Quero ver quem mexe mais. Mexe, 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 mexe mais. Essa é a dança do beijo. Quero ver quem beija mais. Me beija, que beijar é bom. Desce, mas essa é a dança do beijo. Quero ver quem beija mais. Me beija, que beijar é bom demais. Essa é a dança do beijo. Quero ver quem mexe mais. Mexe, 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 mexe mais. Essa é a dança do beijo. Quero ver quem beija mais. Me beija, que beijar é bom demais. Essa é a dança do beijo. Quero ver quem mexe mais. Mexe, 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 mexe. Carvalho, ao vivo. Obrigado, gente. Beijo é bom demais. Vamos chegar um pouquinho pra lá? Aqui tá bom. Aí fica mais próximo do outro. Fala de novo seu número de telefone aí, pra quem quiser te contar, tá? Olha, quem quiser levar esse beijo quente pra beijo todo lado. Beijo gostoso. Beijo da cabeça aos pés. Bom, da cabeça, beijo até um biquinho. 981
981 50 64 63 53. Falar com o Leva Roberto. A Lília Cabral. Lília Carvalho. Carvalho, desculpa. Lília Carvalho para todo o Brasil. Para todo o Brasil. Isso é bom. Na verdade, vai só você ou vai a banda junto? Vai todo mundo. Lília e família, né? Mas tem também aqui o 95385-2160. Aí fala com Tânia Lima. Tânia Lima? É. É o outro telefone para contratar você. Ela é minha empresária também. Obrigado, então. Obrigado. Volte a vocês. Sempre. Obrigado pela mais uma oportunidade, viu? Valeu, Lília. Beijo, tchau. Sucesso, tchau. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo todas as terças de São Paulo para o mundo aqui na TV Cinec. Eu quero lembrar vocês que todos os sábados às 18 às 21 horas nós estamos lá na Rádio Futura FM 87,5 com o programa Amigos do Rádio. Eu, Ivan Meida, o Beto Jones e de vez em quando o César Andrade, o Paulo Nuno, o Língua de Pano. Mas como ele está trabalhando, né, disse que ele ficou um cara responsável, está pensando até em casar. Depois que arrumou um trabalho, está pensando em casar. Então, e nessa quinta-feira tem o Ed José ao vivo lá no Pesqueiro do Bonito, na rua Tia Zumira, número 200, Lagoa Grande, no Imbuguaçu. Você não pode perder esse grande show, que é voz e violão acústico, música sertaneja da boa. E lá é um lugar maravilhoso para você se divertir, ficar à vontade, você e sua família. E também, no próximo domingo, dia 10, ele vai estar lá também ao vivo, fazendo um acústico das 14 às 18 horas, lá no Pesqueiro do Bonito, rua Tia Zumira, número 200, Lagoa Grande, em Bugaçu. E vamos com mais uma dupla aqui no programa. Nadia Azevedo e Gabriel, boa noite. Boa noite. Que prazer em recebê-los. Prazer é todo nosso. Ei, coisa boa. O que, é que vocês vão cantar gostoso pra nós aí? Vamos fazer uma, a Flor e o Beija-Flor. A Flor e a Beija-Flor? Isso. Então vamos lá. Nadi Azevedo e Gabriel, ao vivo, programa Amigos na TV e convidados. Ajeitar aqui. Fria de outono,
noite de um beija-flor que me beijou depois o pra longe de nós, pra longe de nós. Saudade de um beija-flor, lembranças de um antigo amor. Um dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo sorrindo. Um dia amanheceu tão lindo, eu dormi e acordo sorrindo. Demais, menina! Quem Opa. Tem o nome do telefone aí pra dar pra quem quiser contratar o show de vocês? Passa aí, Gabriel, o número. Passa o Gabriel aí, número. Isso, ah, agora sim. Deus lhe pague, porque eu não posso. Passa o número do seu telefone de contato. O número eu não lembro, não. Lembra, não? Não lembro, mas. Não lembra, não? 011, polícia. 011. Caramba, 011 São Paulo. 961-602361, falar com a Neide. Ah, sim, esse é o número de telefone para contratar vocês. Mas já tem algum show marcado ou ainda não? Nós fazemos toda sexta na Faria Lima, no Esquenta, e aos sábados na Zona Norte, num restaurante mineiro. Restaurante mineiro? Isso. Falou com você, César. Tem CD gravado? Vocês têm CD gravado? Temos, mas ainda tá no forno. Ainda não saiu. Tá no forno, ainda não saiu. Então fecha a porta aí, André, para não sair. Vamos cantar mais o quê para nós? Fazer mais uma moda aí, Pagode Brasília. Pagode Brasília, Tião Carreiro e Pardinho. Ao vivo! Nadi Azevedo e Gabriel. Programa Amigos da TV. Ao vivo! Quem tem mulher que namora, quem tem burro catador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua agora melhora. E o empacador, e eu corto ele da espada. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Em prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sorte em quem queima e tem poder embrulhar. Os prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E só da empreiteira eu dou terra sobrado. E os violeiros embrulham quando os versos estão quebrados. Do Rui Barbosa, Rio Grande, meu Getúlio. Quem me lembra o Juscelino da São Paulo e o meu orgulho. Vai, não nasce burro e gaúcha, rei das coxilhas. Paulista, ninguém contesta, o brasileiro que vinha. Quero ver cabra de preta pra fazer outra Brasília. Estado de Goiás, meu pagode está mandando. Sou casado vagoneiro em Brasília, o soberano. O repique da viola, você no chão goiano. Vou fazer a retirada e despedir dos paulistanos. Nada seja, vou me embora, que Goiás está me chamando. O estado de Goiás, meu papo está mandando. O passado valdomiro em Brasília é o soberano. O revive da viola, balançar o chão goiano. Vou fazer a retirada e
E Gabriel ao vivo. Gente, que prazer tê-los vocês aqui no meu programa. Prazer. Volte quantas vezes vocês quiserem. Sucesso pra vocês, tá bom? Obrigada. Vocês cantam muito, parabéns. Obrigado. Valeu, obrigada. Tá bom? E quando tiver o CD, vem lançar aqui nosso programa. Pode deixar. Valeu? Obrigado. Valeu. Programa Amigos na TV e convidados ao vivo todas as terças, das 8 às 9, aqui na TV Cinec de São Paulo. Para o mundo! Mas eu quero só da cintura para cima, que para baixo está tudo descambado. Coisa boa! E lembrando que sábado, às 18 horas, nós estaremos lá na Rádio Futuro FM 87,5, ao vivo com o programa Amigos do Rádio. E falando amigo do rádio, vamos trazer o nosso camarada, aquele cara que fala das coisas boas do interior. No oferecimento do New Comercial Palace Hotel, ele, César Andrade, com o Cantinho da Roça. Oi, Valmeida. Tá bom, César? Tudo em paz com você? Graças a Deus, firme igual estaca na lama, moço. Então eu pensei que era gelatina. Não, é estaca na lama. O Caipira fala estaca na lama. Isso. Hoje tem historinha boa pra nós? Hoje, com certeza, tem novidade aí, tem como novidades? Sempre, no Cantinho da Roça. Para enriquecer a sua cultura e o nosso programa também. O Homem do Campo. Isso. Isso aí. Então vamos lá, César Andrade com Cantinho da Roça, ao vivo e a cores. É isso aí, a partir de agora, eu, César Andrade, apresento a você o quadro Cantinho da Roça, onde eu tenho a missão de levar um pouco da cultura do homem do campo. É isso aí, hoje o Cantinho da Roça vai trazer um tema, procedimento do caipira. Você que gosta de arroz, você vai conhecer um pouquinho mais este alimento que o sertanejo produz lá no campo. Mas antes de falar sobre o arroz, eu quero dizer a você, falar com você que está vindo a São Paulo, que este quadro tem um oferecimento de New Comercial Palace Hotel, localizado no coração de São Paulo, Rua General Couto de Magalhães, número 410. O telefone é o DDD 11-33-33-11-33. Vindo a São Paulo, hospede-se no New Comercial Palace Hotel. Aproveitando, eu quero mandar um abraço para uma pessoa que eu conheci há poucos dias, mas já tenho um carinho muito grande por ele. Eu estou falando do meu amigo Carran. Isso mesmo, o Carran, que trabalha aí no meio da comunicação nesse segmento, tem uma empresa de publicidade chamada Imprensa Digital, sua marca na internet. Um abraço, Carran. Estamos juntos, meu amigo. E agora, continuando o programa, eu vou mostrar para você como o caipira lida com o arroz. Talvez você nunca tenha visto, mas é assim que funcionava até o final da década de 80. Depois o caipira mineiro começou a ter contato com a eletricidade, enfim, e aí foi mudando. Mas ainda existe pessoas que preservam esta cultura. Para mostrar para vocês, eu fui até a nossa querida Minas Gerais, na casa do velho Tião. Vamos rodar o VT aí para vocês. Andrade, apresentador do quadro Cantinho da Roça na TV Cinec, dentro do programa Amigos da TV e Convidados. Eu tenho a missão de apresentar a vocês um pouco da cultura do homem do campo, do sertanejo nato. E hoje eu estou aqui, chegando na casa do velho Tião, para mostrar para vocês como se soca o arroz. É um processo de retirar a casca do arroz. Vamos lá que o velho vai mostrar para a gente como se faz isso? Primeiro o caipira coloca o arroz na peneira, coloca em cima do telhado, porque senão a galinha come, para solar. Ele tem que estar sequinho, quente, para você fazer este processo. O velho do Tião vai certificar se o arroz está solado, quentinho, para poder começar o processo de socar.
Socar por quê? Você coloca no pilão e vai socando. Limpar por quê? Porque você retira a casca do arroz. Então tem esses dois nomes. Está aí colocando no pilão, como eu sempre falo para vocês. O pilão, ele tem uma utilidade muito grande e importante na vida do caipira. Tem várias, dá para se fazer várias coisas no pilão. Está aí a dona Zizi, inclusive, desejar um feliz aniversário para a dona Zizi, que ela está fazendo hoje aniversário. Está aí o velho socando o arroz. É assim mesmo, gente. Esse processo demora mais ou menos uma hora para se socar este arroz. Você tem que ter um jeito, não pode ser muito forte, porque senão o arroz quebra tudo. Ele vai virar fubá, farinha. E vai socando, socando. E aos poucos, essa pele vai saindo e ficando só o grão do arroz, literalmente. Vocês observam que ele vai começar a sair um pó, vai mudar a cor. Aí, ó, observa que já está mudando a cor, por quê? Porque ele já vai soltando. Olha o que a caipira inventa, ó, socar de duas, com duas mãos de pilão. Ó. Tem uns mais ousados que utilizam, consegue socar com três, mas às vezes costuma errar. E cinco, exatamente, Ivan. Isso, essa madeira que eles estão batendo, nós chamamos de mão de pilão. O velho do Tião, ele vai fazer nada, 79 anos de idade e tem essa vida ativa desta forma. Só de feirante, ele tem 50 anos de feirante. Este arroz, para você ter ideia, ele soca ele e vende a R$12 o quilo na cidade. Ele anda 16 quilômetros. Olha o processo, ele está soprando. Não é qualquer um que sabe fazer isso. Olha o galo cantando. Ele cantou hoje, mas não canta amanhã, Ivan Almeida. Porque ele vai pra panela. Aí o velho tá aí tirando, né, o pó, que é a casca. Quase que aqui tá ficando o molinheiro, viu? E este processo se repete no mínimo duas vezes. E vai voltar com ele pro pilão novamente. Está colocando aí um pouquinho de fubá. O caipira acha que se colocar o fubá, ele vai limpar o arroz. Um pouco mais. O que eles estão fazendo aí, o velho, a dona Zizi, a Jaqueline, é catando os grãos que não foram limpos. Observam aí. Nós chamamos isso aí de marinheiro. É o marinheiro. Então tem que ir catando porque não consegue limpar. Por algum motivo, ele não solta a casca e tem que catar de um por um para poder deixar pronto. Aí já está prontinho, agora é só lavar e cozinhar. Fazer aquela delícia de arroz. Depois, é claro, como um bom caipira, nós fomos para a cozinha trocar um dedinho de prosa, tomar aquele café gostoso e comer aquele delicioso biscoito de goma, que você conhece como porvilho. E a gente socamos alguns minutos de prosa aí e encerramos a nossa gravação. Eu, como sertanejo nato, tenho muita segurança de falar sobre esse processo, porque eu já fiz isso muitas vezes. Só que depois de alguns anos que eu descobri o porquê que o caipira, na verdade, ele come mais feijão do que o arroz, por causa deste trabalho que dá. Então, feijão é uma coisa muito fácil de se produzir, com 60, 70 dias o feijão já está pronto, você só bate e lava e coloca para cozinhar. O arroz tem toda essa trabalheira. Eu costumo dizer que o arroz é um dos alimentos mais trabalhoso para chegar até a panela do caipira. E como eu normalmente trago alguma coisa aqui para mostrar para vocês, o caipira mata a cobra e mostra o pau, eu trouxe aqui para vocês, ao vivo e a cores, um pouquinho de arroz que o velho do Tião me deu. Eu vou jogar aqui em cima da mesa para ficar mais fácil para a Andrea mostrar. Este aqui é o arroz com casca, que é aquele arroz que vocês viram. Aqui do lado já está o arroz já socado ou limpo, como você quiser entender.
Isso aqui é o marinheiro que eles estavam catando. Olha, a gente observa aqui, ó, que ele não foi limpo. Então você tem que ficar caçando, caçando, até tirar todo isso aqui. E na hora de lavar também, dá uma trabalheira, porque acaba ficando alguma coisa e você tem que estar tirando para deixar limpinho. Qual que é o nome deste arroz? Arroz mulatim. Existem vários nomes de arroz. Este aqui é o arroz mulatim. Ele é produzido, esse arroz, na verdade, se planta em um lugar que nós chamamos de brejo ou vazante. Ele gosta de muita umidade, água, lama, muita coisa. No seco, ele não produz, diferente do milho, o feijão, enfim, e etc. Eu espero que com este vídeo, esta apresentação, eu tenha aumentado, enriquecido o seu conhecimento em relação à cultura do homem do campo. Para quem já praticou, já fez isso, é bom relembrar, matar a saudade, como se fazia antigamente, socar o arroz para poder cozinhar e depois fazer uma delícia de arroz, uma galinha com arroz, que depois eu vou estar mostrando para vocês como se faz esta galinha. E encerrando o meu quadro, eu vou chamar ele, o mais bagunceiro apresentador da TV Cinec. Vem para cá, Ivan Almeida! É eu que você está chamando, né? É eu que você chama? Tá chamando? Rapaz, eu já cansei de falar. Você tem que entrar no palco de acordo com a minha narração, bicho. É que eu entrei devagar. Posso entrar de novo? Vou anunciar de novo. A partir de agora, eu vou convidar ele, o apresentador mais bagunceiro da TV Cinec, Ivan Almeida. Oi, César Andrade! Eu acho que você acelerou um pouco. Você já acelerou. Não, mas não vamos ficar treinando aqui, porque o programa é ao vivo, e aí vai acabar o programa. E tem muita gente bacana para ser apresentada. Um beijo no coração de cada um de vocês, sempre agradecendo de coração o carinho da audiência de vocês. Conto com a audiência de vocês na próxima terça-feira, se Deus quiser. Tchau, fiquem com Deus. Valeu, César Andrade, com Cantinho da Roça. Então você não gostou do jeito que eu entrei, né, César? É porque eu não posso pular, que eu estou com o pé ferrado. Eu não posso andar rápido, que está complicado o negócio. Todas as terças tem o programa Amigos na TV e Convidados ao vivo aqui na TV Cinec de São Paulo para o mundo. E hoje está sendo transmitido para o Canadá. Olha onde você foi parar, César Andrade, do Canadá. E no sábado nós estaremos lá na Rádio Futura FM 87,5 com o programa Amigos do Rádio ao vivo. Você fez assim para mim, que tá querendo dinheiro, eu não tenho. Ah, é? O César não trouxe nada para a gente comer? Ah, você também não tem? Que problema sério, então dois duros. Então, trazer, pela primeira vez, o nosso programa Escotilha do Rock. Valeu, tamo junto aí. Beleza, tudo boa bem com vocês? Aí, pessoal de casa. Tudo em paz com vocês? Tudo em paz, graças a Deus. Então tá bom, e você, tudo bem? Ó? Boa noite a todos aí, tudo bem? Tudo em paz, você tem telefone de contato? Vocês têm telefone de contato para contratar a banda ou ainda não? Para contratar a Escotilha. Como é que faz? 961-22-4239. Ele tá meio nervoso, não tá? Não, mas nada, mas na hora que casar, passa. Vamos cantar o quê? Vamos cantar uma música aqui de uma banda que a gente gosta bastante, Charlie Brown. Então vamos lá. Escotilha do Rock, ao vivo. Programa Amigos na TV e Convidados. Fly na rima. Você não tem que me perdoar. Mas
nem quero te lembrar. Existe um lado bom nessa história. Tudo que já temos a compartilhar e viver e cantar. E não importa que seja um dia, vamos viver. O que me importa é nossa alegria. Tão natural quanto a luz do dia. Mas que preguiça boa me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia. Só vou gastar energia pra beijar sua boca. Fica comigo então, não me abandona não. Te perguntou como é que foi seu dia. Uma palavra amiga, uma notícia. Isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Mas eu sei. Eu só queria te lembrar. Ele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu tava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar. Existe um lado bom nessa história. Tudo que nós temos a viver. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar mais uma. Aproveitar o embalo, né? O que vocês vão cantar agora? Vamos de Capital, primeiro Zeus. Vamos lá. Escotilha! Rock ao vivo, programa Vamos lá, Amigos vamos de Capital, TV. Escotilha na área! Convidados ao vivo! Tira a TV Sinec.
tenor no violão. Vai no vocal. Demais, gostei. Parabéns, sucesso pra vocês. E volte outras vezes se vocês quiserem, tá bom? Obrigado, sucesso! Gente, obrigado, valeu! Sucesso! Programa Amigos na TV, convidados ao vivo todas as terças aqui na TV Cinec de São Paulo para o mundo, ao vivo. E na próxima terça-feira vai ter mais. Você quer que eu fique mais perto ou mais longe? Hein? Mais longe. Aí eu fico mais longe, eu fico mais menor. Eu ficando mais menor, eu fico mais pequeno. Se você quiser contratar o Ed José, gente, você liga no 011-5920-8833. Você contrata ele, leva um grande show sertanejo ao vivo. Vamos entrar, pessoal, aqui, vamos cá. É, vamos arrumar o violão aí pra gente mandar a música, porque o horário tá voando, hein, rapidinho. Meu Deus do céu! Ela vai cantar, um vai cantar e o outro vai tocar. Então, Fiamma, Raquel, ao vivo! Oi, Fiamma, você tá boa? Graças a Deus. Fala assim, você não tá vendo, cara? Você tá perguntando. Feliz, né? Aqui, hã? Tô feliz aqui, tá. Nossa. Que bom, menina. Honra. Primeira Obrigada. Vez que você vem aqui no nosso programa? É a primeira vez. Que bom. Fala no telefone de vocês aí. O número do telefone é 11-997-487699. Falar com Nancy Beatriz. Leva você pra todo canto do Brasil. Isso mesmo. Vamos cantar o quê, Fiamma? Vou cantar duas músicas autorais, Assim Não Dá, e depois A Hora é Sexta-feira. Então, dá pra cantar duas. Então vamos lá. Isso, bora. Vamos lá. Fiamma, Raquel, ao vivo. E a cores. Sertanejo. Rocha. Cara se acha metido garanhão, só porque fica com todas na balada, só quer curtição, sempre acompanhado das varandas ao lado, bebida, zoação e um carro emprestado. Só que uma dessas ele se deu mal, foi brincar com fogo achando que eu sou igual. Não, não, mas espera aí, tem uma coisa pra falar. Não sou igual às outras pra você querer me usar. Assim não dá, assim não dá. O cara pega todas achando que vai me provocar. Pra me conquistar, tem que valorizar. Dá carinho, ter pegada e dinheiro pra gastar. Assim não dá, o quê? Assim não dá. O cara pega todas achando que vai me provocar. Pra me conquistar, tem que valorizar. Dá carinho, ter pegada e dinheiro pra gastar. Cara se acha metido e garanhão, só porque fica com todas na balada, só quer curtição, sempre acompanhado das varandas ao lado, bebida, zoação e um carro emprestado. Só que uma dessas ele se deu mal, foi brincar com fogo achando que eu sou igual. Mas espera aí, tem uma coisa pra falar. Não sou igual às outras pra você querer me usar. Assim não dá, assim não dá. O cara pega todas achando que vai me provocar. Pra me conquistar, tem que valorizar. Dá carinho, ter pegada e dinheiro. Assim não dá,
assim não dá. O cara pega todas achando que vai me provocar. Pra me conquistar, tem que valorizar. Dá carinho, ter pegada e dinheiro pra gastar. Assim não dá. Vamos lá! Obrigada. Canta mais uma, Fiamma. Vamos lá. Bora. Ao vivo, programa Bora, Amigos na TV. E convidados. Se de segunda a sexta trabalho, estudo, só canseira. É todo dia a mesma coisa. Tempo pra facu, estresse à toa. Mas quando vem final de semana, bora sair, chama as amigas, porque a noite é uma criança. Chegou a hora, é sexta-feira. Pega a breja que tá na minha mesa. Eu vou beber, eu vou dançar, curti a noite inteira. Chegou a hora, é sexta-feira. Pega a breja que tá na minha mesa. Eu vou beber, eu vou dançar, curti a noite inteira. É bem melhor me apegar. Pra que prefiro ir para as baladas? Agora esquece todos os seus problemas. Entra no clima, pois a noite não termina. Recomeça com uma festa. Chegou a hora, é sexta-feira. Pega a breja que tá na minha mesa. Eu vou beber, eu vou dançar, curtir a noite inteira. Chegou a hora, é sexta-feira. Pega a breja que tá na minha mesa. Eu vou beber, eu vou dançar, curti a noite inteira. Na balada, camarote, área VIP, vou tomando mais uns drinks, rebolando até o chão, conquistando seu coração. Na balada, camarote, área VIP, vou tomando mais uns drinks, rebolando até o chão, conquistando seu coração. A hora é sexta-feira, pega a breja. Eu vou beber, eu vou dançar, curtir a noite inteira. Chego. A hora é sexta-feira, pega a breja que tá na minha mesa. Eu vou beber, eu vou dançar, curtir a noite inteira. Obrigado, Fiamma. Volte Obrigado. Quantas vezes você quiser, tá bom? O programa é nosso. Me desculpa a correria, porque o tempo voa. Tá bom? Certo. Valeu. Obrigado, sucesso, viu? Menina. Programa Amigos da TV Convidados, ao vivo aqui na TV Cinec de São Paulo para o mundo. É bom demais poder estar junto com vocês aqui todas as terças-feiras, levando um pouquinho da música brasileira para todo mundo. Hoje nós estamos lá no Canadá, gente, ao vivo. A semana passada foi 178 mil visualizações no nosso programa. Foi bom demais. E eu quero que hoje dobre esse número, que foi muito bom, foi maravilhoso. Vamos tocar em frente? Vamos tocar em frente, que porque atrás vem gente. Ô, meu Deus, tem que enrolar mais um pouquinho? 5921-6749 é o telefone que você liga e participa, então tá bom. Vamos trazer ela aqui pela primeira vez, Ananda Rice. Prazer, menina, em tê-la aqui no nosso programa. Prazer. Vamos cantar o quê? Primeiro eu quero cantar uma música pra uma pessoa especial que tá aí do lado de fora. Então vamos lá. Vamos lá, ao vivo, Ananda Rice, programa Amigo na TV. E convidados. Só isso. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Não tenho o que dizer. São só palavras. E o que eu sinto não me dará. O que é melhor é demais. É pesado. Não há palavras. Fica de mim.
nome e telefone de contato? É 11 987948514. Ah, beleza, gente. Vem todo mundo pra cá, vamos terminar o programa. Aí você canta, aí você canta a última, vem encerrando. Vem todo mundo pra cá. Programa Amigos na TV e convidado está chegando ao fim. Mais um programa, graças a Deus. Obrigado a Deus em primeiro lugar e a todos vocês que estiveram aí do outro lado assistindo a gente com essa paciência durante uma hora. Obrigado, gente, e até lá. Ananda Rice, ao vivo. Programa Amigos da TV e convidado. Tchau, valeu! Se Deus quiser, com mais um programa Amigos da TV Convidado. Tchau, gente. Valeu. Tchau, tchau.